aniversário. Gente, pessoal de agência que gosta de mandar coisa pra mim, pode mandar pra minha caixa postal. Até parece, gente, tô brincando. O pessoal só manda conta pra mim. Gente, é meu aniversário. Eu tô aqui em Recife, na verdade. Tô tirando minhas primeiras férias, assim. Faz tempo que eu não tenho férias. Férias eu não sei nem o que é. Eu acho que a coisa mais próxima de férias que eu já tive foi assistir Férias Frustradas na sessão da tarde. Mas a questão é que eu tô de férias, tô aqui em Recife, eu sou o Doc de Recife, né? São Paulo vim pra Recife, de Recife vou pra Paris, eita porra, vai ser uma putaria. Então vou ter surpresinhas aí de vídeos em breve, mas de qualquer forma eu vou dando uns drops assim no período que eu tiver. Mas nós vamos ter mais vídeos de destinos variados, Strupixel on tour. É Lotus Tour. A minha sai. Bom, falando um pouco sério agora, né, gente? Não, é sério. Mas eu queria dar uma paradinha realmente pra agradecer a todo mundo que assiste os vídeos do canal. É, o Strupixel, o canal, né, ele mudou um pouco, né? Fazia muito mais montagem, né? Não botava minha cara a tapa, mas minha pegada sempre foi também passar esse humor falado, conversar com vocês, apesar de eu adorar fazer montagem, né? Só que eu tô agregando a linguagem da montagem aos próprios vídeos em que eu apareço também, como é no Telecurso anos 80. Nesse último, por exemplo, teve bastante disso, né? Mostrar mais desse lado meu de stand-up, de piada, enfim. Sempre foi uma coisa que eu quis trabalhar bastante. E o canal do YouTube, ele foi uma via pra eu começar a me embrenhar mais nesse caminho, né? Pouquinhos eu tô brincando com outros conceitos, com outras coisas, como esses vídeos de turismo, né? E mesmo esses vídeos do Telecurso anos 80, que eu já fiz dois, eu tô adorando fazer, provavelmente vou fazer mais. E eu queria saber se vocês estão gostando. Minha pegada sempre foi essas coisas de anos 80, anos 90. Eu adoro trecheira, adoro as coisas dessa época também. Acho que a gente super se divertia, tem muito pra compartilhar do que acontecia naquela época. E acho que tem muita briga hoje, acho que a gente tá perdendo muito tempo com picuinha no Facebook. Talvez o pessoal queira realmente extravasar um pouquinho, eu espero ser esse canal onde a gente pode extravasar um pouquinho mais juntos, né? E falar besteira, enfim, e curtir um pouco juntos. Vocês são fodas, assim, realmente tem muito que crescer o canal, tem muito que a gente fazer junto ainda, mas eu tenho me esforçado, cara. Vocês não têm ideia do trabalho que dá pra fazer alguns dos vídeos que eu faço. O Rodrigo Eba também tá sempre me ajudando, é um cara do caralho, amigaço, assim, que comprou o meu jeito de fazer humor. Eu até pretendo fazer mais vídeos de making of. E eu queria saber o que vocês têm de sugestão, assim. Não, Carlos, eu acho que você devia deixar os vídeos mais longos. Não, Carlos, eu acho que você devia deixar os vídeos mais curtos. Carlos, eu acho que você devia aparecer de cueca. Carlos, eu acho que você devia aparecer de biquíni. Gente, sugere. Sei, se vocês não estiverem assistindo, não tem razão de eu estar aqui fazendo. Espero que vocês continuem por aqui. Deixa um beijão pra vocês. Quem não se inscreveu, dá uma olhada nos vídeos, vê se você curte. Vamos se inscrever. Vou estar no meio da viagem, mas eu vou soltar uns drops aí. E quando eu voltar oficialmente, a gente vai ter uns vídeos aí mais especiais, tá bom? Beijo, eu amo vocês. E não se esqueçam, gente. Tudo que você quiser, o cara lá de cima vai te dar. Obrigado, gente. Um beijo.